let's go, double nuke, caralho, só borra, velho, no final, mano. Porra, mano, joguei muito, parceiro, estuna aí agora, cara. Toma essa stun aqui pra ti, ó. Olha essa stun aí pra ti agora, mano. Toma aí agora, caralho, isso que é uma stun, mano. Olha, é isso, mano. Jogar de Krieg é isso, mano. Boa, papai. Peguei, só bora. Boa, nuclear com as classes do Capri. Só bora, galera. Deixa o like, mano. Pega, Juninho. Vem, seu dozeiro. Bua! Que isso, tu quer chocar agora, velho? Boa, velho. Nossa, eu joguei muito essa partida, cara. Bora. Acabou. Vapo, parceiro. Puta. Mas eu peguei, cara. Não adianta não, parceiro. Esse mapa aqui é canalhas pra ela, essa trap, velho. Tu controla o meio do mapa, tem visão dos dois lados do mapa aí, cara. Pô, mas calma aí. Calma aí. Calma aí que eu peguei e foi outro, mano. Não dá, velho. Máquina da diesel. Finalmente, cara. Esperando aqui no meio, velho. Peguei. Boa, papai. Boa, cacete. Meu Deus. Não posso morrer aqui. Não posso morrer aqui, eu não morri, cara. Agora, finalmente, cara. Boa, caralho. Eu acho que foi o primeiro BR. Eu acho que foi o primeiro BR. Bora, velho. Meu Deus, tem um troféu ali. Esse cara T9. Vem, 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 pai. Todo mundo. Olha a mão. Que morte, meu amigo. Eu tô muito marcado. Boa, no quizão de AK. Drop o like na live, drop o like no vídeo. Sube imediatamente, cara. Let's go! Bora, papai! Poder do Double careca, cara, neles! Tem que gravar dessa semana. Vai ter que ser rápido, senão não vai sobrar aqui não. Mais uma, mais uma, mais uma. Vou tomar mais naipada. Boa, caralho! Finalmente peguei outro, velho. Caraca, desde a Season 2 que eu não pego o Double Nuke. Let's go! Nossa, ele veio muito, cara. Toma! Nuke tal do Halloween check. Novamente sem o Nuke em todos os mapas, cara. Só voltava esse aqui. E aí galera, Stressed aqui com vocês, trazendo hoje mais um vídeo pro canal. E galera, o vídeo de hoje aí meio que é um vídeo de despedida do Cold War, né? Porque o COD Vanguard já tá chegando aí, já estamos chegando no dia 5. E esse vai ser um dos últimos vídeos antes de sair o Vanguard. E eu não poderia estar deixando de trazer esse vídeo aqui pra meio que me despedir desse COD que marcou bastante o canal.
marcou bastante também o estresse de como player, né? Então teve várias coisas insanas que eu fiz nesse jogo que eu nunca tinha feito antes. E eu queria deixar esse vídeo meio que pra estar registrando tudo isso, né? Então, esse COD vai deixar muita saudade. Foi o ano que o COD... Foi o ano desde que eu comecei a gravar que o canal mais cresceu de todos. Então, nunca vou esquecer disso. A gente estava com 4K quando começou o COD. E hoje aí estamos com 15, né? Então, foi mais de 10 mil pessoas que se inscreveram aí só no Cold War. Então, isso daí é muito insano. E como player também, teve várias coisas sensacionais que fiz desse jogo que eu nunca tinha feito antes. Com certeza foi o meu melhor... pode assim como player, sabe? Então, vocês já viram aí pela intro, eu peguei nuclear em todos os mapas do jogo 6v6, então... eu já tinha feito isso no BO4, mas cara, acho que nesse jogo aqui, ele é especial, porque eu não vi nada disso no YouTube, então... eu fui um dos únicos do mundo, se não o único que fez isso, então um feito aí muito louco. E... também teve várias outras coisas muito top. Vale a pena ressaltar os 6 level 1000 que eu peguei nesse jogo e vocês acompanharam essa jornada aí durante o ano inteiro, né, cara? Eu fiz lives... quase todos os dias do ano, foi poucos dias que não teve live ali, porque, sei lá, tive alguns problemas, eu tive que sair. Mas, cara, dá pra contar nos dedos na mão ali os dias que não tiveram live aí durante esse ano, porque eu fiz live direta, assim, de busca de todos esses level 1000 aqui. E consegui pegar os 6, né, então, cara, muito louco mesmo. Foi uma meta que eu botei lá no início do jogo e eu consegui cumprir, vocês acompanharam essa jornada inteira, mano. Bom, e outro feito bacana aí que eu consegui fazer nesse jogo foi que, assim como lá no Black Ops 4, eu consegui pegar aí top 10 mundial de kills. Então, eu fiquei ali entre os 10 melhores do mundo ali com relação a kills, né? Então, é muito da hora mesmo. E no COD Vanguard eu vou estar indo em busca de novo aí de estar tentando pegar top BR, top 10 mundial. Então, é uma das coisas que eu gosto de estar fazendo aí. E no Vanguard eu vou estar indo em busca também. E do Cold War, assim como lá no Black Ops 4, eu consegui manter ali entre os 10 melhores de kills do mundo. E como vocês viram lá no leaderboard, nesse jogo aqui eu fiz 493 mil kills. Meu KD tá 2,81 ali, sem as assistências, que é o que conta no leaderboard, né? Só é kills valendo mesmo, as assistências não contam pro leaderboard. Então, ficou esse daqui o meu KD. Bom, e outra coisa que muita gente pergunta, que vale a pena deixar registrado, né, por conta que vai ser meus stats finais, é os stats, né? Então, são esses daqui, ó, galera. Então, cadê sem assistências, eu já mostrei pra vocês, ficou 2.81, e com as assistências ficou 3.10. O meu VD ficou 2.0, até que tá bom, né, que eu jogo a maior parte do tempo solo, e eu não faço objetivo, vocês estão ligados. Mas até que eu ganhei a maioria das partidas, então ficou 2.0. Minha pontuação por minuto ficou 1.531, então, tipo, até que ficou bem alta, né? E outra coisa bem maluca ali que vocês veem é ali no canto direito, né, cara? O tempo de jogo, 69 dias e 14 horas, sendo que 69 dias e 6 horas foi só de multijogador, 17 minutos de zomba. Eu fui jogar uma partida daquele modo lá que tem uns mapas grandões e tal, mas não curti muito, então nem terminei a partida, só 17 minutos. E eu joguei um pouquinho de liga também quando saiu o jogo, mas... esse tempo de jogo todo ali, além de ter sido o código que eu mais joguei durante um ano de todos que eu já joguei, eu fui o cara que mais jogou no Brasil, um dos que mais jogou no mundo Cold War. Então realmente eu gostei demais desse jogo. Muita gente pergunta, você realmente gosta do Cold War e tal? Gosto, mano, realmente gostei muito. Ele tem os problemas dele, mas foi um dos códigos que eu mais curti de todos. E eu fui um dos que mais jogou no mundo. Então realmente eu curti demais esse jogo. Não é por causa do canal só e conteúdo não. Eu realmente gostei muito do jogo, senão eu não teria jogado tudo isso, né galera? Então vai deixar muitas saudades. E... essas daí foram as armas que eu mais usei também. Então ficou a LC-10 ali primeiro com 156 mil kills. Ela que foi meta durante 3 seasons, né? A 3, a 4 e a 6, a última agora. A AK que foi a meta da Season 1, arma que eu comecei jogando ali na primeira Season, 85 mil. E a AK-74U que foi o meta ali da Season 2 e é uma boa arma pra se usar até hoje. Então 82 mil kills com ela ali, eu peguei bastante kill. Então esse foi o meu top 3 armas do jogo. Ah, e outra coisa que muita gente pergunta aí, umas coisas que eu fiz muito loucas aqui nesse jogo, foi o código que eu mais peguei isso, é as medalhas, né? Então, o Chain tem 54 aí, acho que é bem parecido com o que eu tinha lá no Black Ops 4, mas aqui é que mora a diferença, né, cara? 627 nukes, então, foi o Call of Duty que eu peguei mais nuke de todos, e a maioria desses nukes foram solos, né? Então, eu jogo a maior parte do tempo solo, você vê aí pela gameplays, pelas lives... então a maioria desses nukes aí foi solo. Então, cara, muita coisa mesmo. E de refreáveis, eu fiquei com 3.117 refreáveis. Então,
Mais um feito ali como play que eu nunca tinha feito antes. E vamos aí no Vanguard ver o que é, né? Já foram 4 ali na beta do Vanguard. E, cara, o jogo promete. Melhoraram várias coisas. Então eu tô bem ansioso pra ver também no Vanguard. Mas eu não sei se consegue superar esse número aí do Code One, né? Porque foi muita, muita coisa mesmo. 627, cara. E galera, esse daqui é o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Meio com uma despedida ali de Code One antes de sair o Vanguard, né? Porém... eu ainda vou estar trazendo alguns vídeos, galera. Ainda tem alguns vídeos que tenho gravado aí pra soltar antes do dia 5. E muita gente pergunta, o que, que você vai fazer depois que sair o Vanguard, né? Então, cara, assim como todos os criadores de conteúdo de multiplayer, eu vou focar no Vanguard. Então, as lives diárias vão ser de Vanguard. E a maioria dos vídeos da semana ainda vão ser de Vanguard. Porém, eu ainda vou separar um dia da semana ali pra estar trazendo mais gameplay de Cold War. Pelo menos um dia ali, tipo, vou estar trazendo vídeo todo dia. 6 dias de Vanguard, um dia de Cold War. Porque eu sei que ainda vai ter bastante gente jogando aqui, muita gente que não vai poder migrar e que curte o canal. Então ainda vai ter algum conteúdo ali na semana pra vocês, pra não deixar vocês sem nada aí, vocês que curtem Code War aqui no canal, mano. Então é isso, deixa aquele likezão aí pra me ajudar, se for novo já se inscreve e ativa o sininho aí pra não perder nada. E até o próximo vídeo, galera. Falou!